A Rodoveículos existe há 3 anos em Paraguaçu Paulista, vendendo veículos novos e seminovos, com um jeito diferenciado de atender os nossos clientes. A gente trabalha como personal vendedor, com atendimento personalizado na hora da compra e na hora da venda do veículo dos nossos clientes. O foco da Rodolfo Veículos é um atendimento diferenciado para clientes exigentes, que não tem muito tempo na hora de comprar o seu veículo novo ou seminovo, então me procuram, eu faço toda a cotação de veículo no melhor preço de mercado, no zero quilômetro ou no seminovo que ele quer comprar, e também faço uma melhor avaliação no carro seminovo que ele tem. E nesse caso eu deixo o cliente à vontade e eu corro atrás para ele de toda a burocracia na hora da compra e na hora da venda do seu veículo. Vai muita confiança do nosso nome, da Rodolfo Veículos e da família, que é meus pais, Lorimar e Neuzeli, que fazem parte da minha família, né? E o meu foco, assim, ultimamente que eu tenho mais vendido, são as senhoras viúvas, pessoas aposentadas, que têm muito contato comigo, então às vezes elas não entendem muito de comprar um veículo novo, me procuram, eu direciono certinho para elas o que é o melhor para elas. Às vezes a pessoa chega aqui para comprar um carro e ela está pensando em um carro e às vezes o que ela quer não é exatamente o que ela precisa. Eu acabo mostrando para ela qual é o veículo certo para ela e a pessoa acaba saindo feliz da vida com outro carro. Às vezes nem é, às vezes ela quer comprar um carro de 100 mil reais, ela acaba comprando um de 60 mil e sai muito mais contente do que se ela tivesse gastado muito mais. E meu foco não é só que a pessoa gaste bastante, a pessoa tem que sair daqui feliz. Porque o carro, quando a pessoa compra um carro, o seminovo ou novo, ela está adquirindo um sonho e realizando um sonho. E aqui a gente vende sonho, entendeu? E realizamos o sonho do cliente. Essa é a minha intenção. Já realizamos mais de 500 vendas aqui em Paraguaçu e região, Assis, Quatá, Rancharia, Maracaí, Pedrinhas, Lutécia, Borá, Oscar Bressani, Marília. Tá? Nós já pegamos a região inteira. Eu tenho vários clientes, até em São Paulo, inclusive, tenho vários clientes lá. Então, assim, eles me procuram, eu resolvo tudo, entrego para eles em tempo recorde, entendeu? E a questão aqui, porque eu tenho muito contato e os clientes têm uma extrema confiança na minha pessoa. Então eles ligam, me pedem ao Rodolfo, eu preciso de um carro X e deixam na minha mão. Quando é um seminovo, que é um carro mais específico ainda, que é mais difícil de você encontrar, porque um zero você pega, vai lá e fala, eu quero um X carro assim, zero tem. O seminovo é mais difícil de você encontrar. Então a pessoa me pede, eu falo, você tem pressa? Não, não tenho pressa, então deixa comigo que eu vou arrumar para você. E sempre eu acabo arrumando para a pessoa. E o carro, eu só vendo o carro seminovo quando o carro seria um carro que eu comprasse para mim mesmo. Que seria um carro de procedência. Não compro o carro que eu não fosse comprar para eu, pro meu próprio uso. Aqui as facilidades, o crédito é aprovado na hora, com taxas diferenciadas, tá? Facilitamos o pagamento, questão de burocracia também na hora da documentação, a gente corre atrás para o cliente, tenta resolver o mais rápido possível, tá? Com despachante, seguro. Ter um carro hoje é um sonho que se pode realizar, sim, porque você não precisa dar uma entrada alta num veículo hoje, seminovo ou novo, desde que seja mais novo de ano, porque quanto mais velho de ano o carro, exige uma maior entrada.
Mas a pessoa tendo um nome que possa passar o crédito, ela consegue sim financiar um carro com uma entrada mínima aí de 3 mil, 4 mil reais, ou até menos, dependendo do valor do veículo. Ela consegue sair com um carro seminovo daqui e com um carro com garantia da Rodolfo Veículos, e se for um zero quilômetro, com garantia de fábrica. E eu consigo, através das montadoras, até taxa zero. Aí, lógico, tem a política de venda das marcas, que para conseguir a taxa zero tem que ser com a política de venda que seria 60%, dependendo da marca, e consegue fazer 24, 36 meses sem juros. Entendeu? Isso eu tenho facilidade em conseguir em todas as marcas que têm a política de venda com taxa zero também. A Rodolfo Veículos fica localizada na rua Irmã Gomes, número 438, Paraguaçu Paulista, Centro, esquina com a Escola Grupão.